baile de quebrada que os cria joga o fuzil pro alto. Hoje eu tô loucão de álcool, se pá eu transo no palco. Donas, vem, drogas, tem, minhas chains brilhando. Rapaziada, hoje é batalha de tema, era um pique diferente, tá ligado? É, não é igual batalha de sangue, mano, que você tem que esperar o cara terminar a punchline pra vocês gritar, tá ligado? Quando você ouvir que o cara mandou um verso, uma frase interessante, já pode fazer barulho pro cara fazer o bagulho com vibe, tá ligado? Pra ficar mais da hora a batalha, mano. Então se ouvir uma frase que tocou o bagulho mesmo, joga a vibe aí, fechou, mano? Posso contar com vocês? É isso aí. É isso, então. O tema aqui agora é quanto vale o show? Quem começa? Quanto aí, vale começa, o show, hein? China? Diz pra nós, 30 segundos, maloqueiro, DJ do França, solta a voz. Yeah, yeah. Todo mundo com a mão pra cima, mandando a vibe sincera. Todo mundo, rapaziada, todo mundo. Assim ó. Yeah, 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 yeah. Quando eu dizer rap, vocês dizem vive rap. Vive! Rap! Vive! Quando eu dizer mineiro, vocês dizem vive mineiro. Vive! Mineiro! Vive! Yeah, yeah. Aham. Uh-huh. Yeah, yeah. Ó, ó. Só que os valores inverteram, eu faço flow. Pergunta até quando fale o meu show. Cê tá ligado que é rima improvisada. O meu show sempre foi de graça pros mano da quebrada. Representando, criando batalha. E nesse instinto cê vê que nós não falha. É isso mesmo, não se compara. Vou fazer dinheiro porque o tempo não para. Como um marechal citou, tá virando ditado. Cê tá ligado que de fato nós deixa improvisado. Mas o que importa é não deixar passado. E viver e sempre deixar um legado. Por isso que nós sobrevive nessa fita. E deixar que de fato no freestyle não simplifica. É isso mesmo, mano. Rima de primeira, os valores se inverteram e você nunca seja alimento passando da data de validade na prateleira. Yeah. Vem, vem, uou, uou, uou. Aí. Como MC, vou falar o que eu já ganhei e quanto vale o show. E quanto cada noite de batalha já custou. Independente do que aconteça, várias noites mal dormidas também ganhei várias dores de cabeça. Várias coisas diferentes que acontece, mas é o que eu amo, por isso que eu faço a prece. E pra mim isso aqui não é nenhum desgosto. Vale a dor de cabeça se tiver sorriso no rosto. Aí pra mim já vai ser o bastante. Ver o olhar de cada um, isso é gratificante. Enquanto tiver gente que me inspire, quanto vale o show? Não sei, Matuê ganha mais que o Amiri. Aí é foda, já fica na dificuldade. Se a gente pega no mic e fala a verdade, é que eles não tão nem aí pro verdadeiro rap. O foda é que não é proibido só vender trap. É que cê sabe que agora eu faço o que é real. O meu freestyle sempre mostrou todo o potencial. Muito barulho, rapaziada, cadê as palmas, palmas, palmas? É isso. Primeiro round, por quem começou. Eu quero muito barulho e respeito pras rimas do China. Fé. Apolo! Fechou. Apolo 1-0, de 1 a quanto? Já foi. O tema do segundo round é a dependência das redes sociais. Vamos lá, hein? Esse assunto é brabo. Então, mano, geral com a mão pra cima. Eu quero ver tema, hein? Eu quero ver! Tema! Aí, todo mundo. Chega gritando também assim, ó. Aí. A dependência da rede social é um tema presente muito foda no dia que é atual. Sabe por quê? Quando eu mando rima, já vi gente se arrastando no chão só pra ter uma rata pra cima. E fica nessa dificuldade da vida. Toda vez que eu rimo eu só penso em fazer batida. Pra que só viver no Instagram de vacilação? Se eu rimar não é dois toques, mas gera coração. Tio, não tem essa intuição. Cê sabe que eu faço verso demonstrando aqui eu ser monstrão. O fato é que eu falo só verdade. E só no Orkut que eles ligam pra salvar a comunidade. E olha que essa rede nem existe. Aí fica foda dessa fita, o Apolo não desiste. Nós persiste, cê sabe que eu mantenho o dom. Se for pra usar rede social, que seja pago, que seja bom. É isso. Cadê geral? Informa ele. Yeah. Aham. Bang da rede social, Cipan.
botar até dar o cúmulo do Instagram. Porque cê vê que a intensidade nas suas fotos eles dão amém, mas hoje em dia ninguém ama de verdade. Isso que acontece, não compete. Votando em Android 17, cê que cê entende, mano. E vou freestyle destilado, agora nós vamos tumultuando. Porque cê vê que nós não rima à toa. Aproximaram os celulares, mas afastam as pessoas do que adianta. Cê tá ligado que de fato no freestyle isso tá na garganta. É isso mesmo, mano. Cê ofensou. O que eu tenho pra falar é que hoje em dia falta muito amor. Já era. Terceiro! 25. O terceiro é como? É 30 segundos também. MC grita hype, a favela grita réu. Nossa senhora! É o seguinte, o tema desse terceiro round é o MC grita hype e a favela grita help. É isso. Certo? Então vamos lá, mano. Bem complexo também, velho. Dissertem sobre. Geral com a mão pra cima. Eu quero ver, eu quero ver! Cima! Cadê aquela mão de geral pra cima de novo? Cadê? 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 Aí. Ei. Esse tema dá até azia quando eu pego pra mandar minha poesia. Vivemos na época das pessoas que já são vazias. Hype é ice, enquanto isso as pessoas são mais frias. A cada dia que passa isso se transforma, e eu vejo a sociedade lá da pior forma. Que adianta seu hype e ter bala no pente, não ligar pro brilho no olho, só os brilhos na corrente. Pra mim isso daí nunca vai ser decente. O meu freestyle aqui sempre que vai pra frente. Quero salvar todo mundo da plateia. Em vez de 30 mil seguidores, 30 mil troca de ideia. É o que a gente precisa. E não esses mano que só vem roubar minha brisa. É óbvio que eu quero escutar o som legal, curtir uma onda, fazer um bagulho que é até no instrumental. Mas eu não ligo pra esses bagulho que é banal. Eu escuto trap, mas também é bom ouvir as ideias do Brau. Cê vê que eu sempre vou rimar por nós. E na rima China nunca serve ao voz. Enquanto existir a favela terá voz. Pede o SOS, mas continua ações. Cê entende qual que é a fita? Cê tá ligado que no freestyle agora não se precipita. Porque cê vê que é recorrente no trap, fuzil pro alto e grita Marielle presente. Que porra é essa? Isso me estressa. E no instinto pode crer que nós rima a beça. Porque cê vê que rap conduz. Gritam hype, mas morre na fila do SUS. Isso eu não permito, mano. Cê vê que na habilidade agora nós vem tumultuando. É isso mesmo, cê tá ligado que nós não leva mal. Eles gritam sangue na batalha enquanto falta sangue no hospital. Palmas, família! Palmas, família! Parabéns aí aos dois MCs. Foda. É com vocês. Barulho para as rimas de Apolo! China! Vamos pras mãos direto. Mãos Apolo, quem gostou das rimas de Apolo? Mãos pra China, quem gostou das rimas de China? Apolo! Posso falar mesmo? Rapidão, rapidão. China! Deu China. É isso, China, próxima fase! Rapaziada! Tem, tem. Camp eu marco gol, no trap eu marco flow. Minha história marcante é cantada no show. E quem diria que essa hora ia chegar? Quem diria?